lot has changed since we last spoke. Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can't focus when you are around. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. Why you left? I know that I have done some things I do regret. And I don't blame you for leaving. I might have done the same. But it doesn't make it easier anyway. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can get myself to focus when you are around. But I will try my best. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Se você é novo ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos. Já aproveita pra ser parte da sua família, tá bom? Se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra ser notificado de todos os vídeos que eu postar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é esse aí que tá passando a telinha pra vocês. Está aqui na descrição do vídeo o link também, tá bom? É só clicar que você já vai direto lá pra me seguir. E você que faz parte aqui do nosso canal, seja muito, muito bem-vinda a mais um vídeo do canal. Muito obrigada pela companhia de sempre, eu sou muito grata por isso. E, meus amores, comecei aí o vídeo fazendo uma listinha de compra, né, que a gente vai fazer. Na verdade, é quase não é nenhuma compra do mês, é meio que uma reposição, porque lá em casa ainda tem bastante coisa. Mas aí, tipo, as coisas das crianças já acabou, essas coisas tudo, sabe? E aí vamos fazer a primeira compra do ano de 2024, né? Hoje é dia 15 de janeiro, né? Provavelmente esse vídeo ainda vai hoje ainda pra vocês. E sim, a gente tá gravando assim em tempo real pra vocês, que esse final de semana a gente não gravou absolutamente nada. Então a nossa vontade é gravar hoje, postar ainda hoje pra vocês se tudo der certo. Se não, esse vídeo vai no dia 16, tá bom? Mas é isso, meus amores. Vamos lá, as compras do mês de janeiro de 2024. Meio que uma reposição, né? Então é isso, chega de falar e vamos pro vídeo. Dá vontade no calor, listinho aqui e vamos às compras de janeiro. Vamos ver aqui, gente. Começar pelo corredor daqui, olha.
pegar uns pães de chão pra mim. I wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache away? Yesterday was supposed to be quiet. Being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 oh. Gente, alguém. Eu não tô nem conversando com vocês, porque dá pra vocês ouvir, né? A música de fundo. Eu tô falando bem pertinho do fone da câmera. Mas, gente, o que que aconteceu pra o arroz subir novamente tanto? Gente, olha isso daqui. R$41,75. Arroz branco, arroz normal mesmo. Olha isso. E ele é muito bom esse arroz, inclusive. Olha o valor desse. R$32,75. Esse aqui, R$32,95, que é esse rosinho aqui, ó. Gente, olha isso. R$30,45. R$29,95. Aqui, ó, R$30 de novo. R$30 de novo. O arroz mais barato, gente, tá R$30. R$30 e alguma coisa, né? Nem R$30 sozinho, é R$30 e alguma coisa. Meu pai amado. Eu tô assustada, porque da última vez que a gente veio, tava um pouco mais barato. Aí hoje, eu até tinha levado desse, ó, porque são dos melhores. E não tem bichinho, porque o resto, gente, esse daqui, se você olhar bem, tem cheio de bichinho. E aí eu levei desse, porque não tem bichinho, ó. Mas, ó, já aumentou. R$41,75, 5 quilos de arroz, gente. Meu pai amado. Tá vendo ali, ó, porque esse daqui, né, que é o dos melhores, tá R$41,75, 5 quilos. E esse dali, aí, 1 quilo, tá saindo por R$8,35. Sai a mesma coisa, irmão? Sai a mesma. Ai, meu Deus do céu. E o resto é isso, gente, os valores, ó. O mais barato é 30 e pouquinho, que eu mostrei pra vocês, olha. Mas só que é cheio de bichinho, gente, ó. Tá vendo? Bem aqui. Deixa eu até conseguir mostrar pra vocês. Aí tem que lavar. É. Aí tem que lavar, sabe? Todo dia. Eu não gosto de lavar arroz. Vocês já sabem disso, né? Mas, meu Deus do céu. Até que não, não é bichinho não. Esse aqui é uma parte do arroz que tá pretinho. Bem aqui, ó. Achei que era um bichinho. Acho que esse daqui é um dos melhores, eu acho. Você comprou desse vida pra você? Não, desse aqui a gente nunca levou, não. E é o que tá mais barato. Não, na verdade tem o Zilmar aqui, ó. O Zilmar tá R$29,95, agora que eu vi. Mas eu acho que eu nunca levei desse, não. Mas eu vou levar dele. Vou levar dele, gente, porque é o que tá mais barato. R$29,95. O resto tá 30 e pouco. 30, 30 e pouco. Tá um absurdo. Quanto é que tá na cidade de vocês aí o arroz, gente? Eu vou levar desse daqui mesmo, olha. Tá mais barato pra testar também, né? I know I messed up. Yeah, I know I did you wrong. But I learned my lesson. Now what if we could move on? Remember the good days.
I'm sorry for making you feel like you're not good enough, 'cause you're the best, you know. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. Give me a chance, yeah baby, try, try, try just one more night. Eu tô mostrando pra vocês só as coisas que subiram demais, gente. Isso daqui, ó. Isso aqui. Não era esse valor, não, gente. E as minhas crianças, as duas, amam demais Yakult, gente. Elas amam. E eu gosto de comprar porque regula, né? Aquelas coisas. E aí, ó, eu sempre compro. Não gosto de faltar pra eles, porque eles amam até mais do que Danone e iogurte. Eles amam demais. Só o carrinho como que tá já. Parei de gravar um pouco pra vocês, porque os principais, né, que eu tinha colocado na lista, já foi. E aí a meta era levar 10, mas eu vou levar dois pacotinhos desses, mesmo estando nesse absurdo aqui. Porque os meninos amam, gente. E aí sempre acaba mais rápido do que tudo. Exemplo, Todd, o que eles gostam é Todd e Yakult. Danone tá, tem bocado ainda lá, gente, então eu não vou nem levar pra eles, assim, sabe? Porque os que eles gostam mesmo é isso aqui, ó. O Yakult e o Todd. E o Theo tá aqui reclamando, né, mãe? Reclamando demais. Eles estão reclamando porque o Lia tá pegando tudo. Tudo mesmo. Outra coisa também, gente, que eu acho muito caro aqui é o brócolis. Olha, exemplo, ó. Olha essa flor aqui, esse ramo, não sei como é que fala. R$20,13. Eu acho muito caro. Olha esse daqui, um pedacinho de nada. Olha o valor, R$9, quase R$10. E é isso, e tipo assim, não tão nem tão bonito, tá, gente? Ó, esse aqui já tá bonito, ó, tá bem verdinho. Mas olha o valor, R$17,19. Eu acho muito caro, gente, muito mesmo. Só que é uma coisa que eu gosto. Aí fazer o quê? Levar. E é o que está se salvando, porque o resto são pequenininho e caro. Quanto que tá na sua cidade o brócolis? Você que compra, você que gosta. O quilo do pimentão. R$30 praticamente. E eu amo o pimentão amarelo, gente. Eu acho que dá todo um sabor na comida. Eu até parei de comprar o verde, sabe? Eu prefiro o amarelo. Não sei por quê. Pra mim dá toda a diferença. Eu gosto demais de levar o pimentão amarelo lá pra casa. E é só um pedacinho. Um pedacinho de pimentão já dá todo um sabor na comida. E eles estão tudo molinho também. Olha, tá tudo, sabe? Raramente a gente encontrou um bom. Try to hold my breath in. Don't wanna wake up. Your heart is my violin. Watching you sleep is comforting. Don't wanna wake up. Wish that I was brave, but I've never been the one. Wish that we could stay like this. I wanna stay. Wish that I was brave, but I've never been the one. Wish that we could stay like this. I wanna stay. If I got superpowers, I'll stop the clock. Be right here in this moment. You're all I want. If I got superpowers, I'll stop the clock. Wish I got superpowers. Your hands touching my hand. Want your fingers everywhere. Don't wanna wake up.
Meus amores, já chegamos aqui por casa. O mozão já arrumou aqui as coisas na mesa pra ir mostrando pra vocês. Eu já fiz até janta, só pra você ter noção. Até janta eu já fiz. Enquanto o mo arrumava aqui, eu corri pra fazer a janta. E agora o mo vai mostrar pra vocês, gente. Por que o mo vai mostrar pra vocês? Porque ele fala mais rápido, ele não enrola muito, sabe? E eu já não consigo falar rápido igual ele fala. Daí ele vai mostrar pra vocês do jeito que vocês já gostam, né? Já estão acostumados aqui nas últimas compras. Quem tá mostrando e falando que a gente comprou foi ele, né? E vocês gostaram. Então ele vai continuar aí mostrando pra vocês. Até porque ele é mais rápido, gente. Ele vai direto ao ponto, né? Eu fico enrolando. E aí o vídeo fica enorme só eu falando uma coisa, sabe? Aí ele vai mostrar aqui pra vocês, tá bom? Bom, gente, vou mostrar aqui as compras pra vocês, tá? Vou fazer o quê? Vou fazer que nem eu sempre faço. Vou mostrar primeiro pra vocês os principais. Aí depois eu mostro as verduras e depois a parte do produto de limpeza, tá bom? Bom, gente, vamos lá. Ó, pegamos 2 latas de salsicha ao molho. Pegamos 4 palmarola, 2 litros de óleo, 2 caixinhas de milho, 4 caixinhas de creme de leite, 4 caixas de leite condensado, 2 pacotes de 5 kg de arroz, pegamos 2 kg de arroz parbolizado, 2 kg de feijão, 4 kg de açúcar, 2 pacotes de leite, 4 kg de café, 6 miojo, 1 manteiga, 2 kg de sal. Bom, gente, aí também pegamos 1 pacote de bolacha doce, 4 sequilhos, 2 pacotes de bolacha de sal, pegamos 1 rosquinha, batata, Doritos, 2 micão, 4 pacotes dessa bolacha aqui, Pringolino, 6 Oreo, o Negresco, algumas bolachas mescladas, 6 pacotinhos de pipoca, pegamos também 1 fardinho de coca com 6, 2 latinhas de Fanta uva, 2 Guaraná Tuxaua, pegamos 10 Toddy, 4 pacotinhos de iogurte, 1 Danone, 2 pão de forma e 1 folha de alumínio. Aí, gente, essas daqui foram as bolachas e os mais grossos, né? Agora eu vou mostrar pra vocês a parte de verdura e algumas frutas que a gente pegou. Bom, gente, na parte das frutas pegamos banana, maçã, mamão, abacate, maracujá, kiwi e uva. Na parte da verdura pegamos cebola, batata, alho, limão, tomate e brócolis. Aí também pegamos 2 copos de alumínio, como pegou para colocar no filtro, e pegou um desse aqui, que vem garfo, faca e colher. Aí já na parte dos produtos de limpeza, pegamos 2 tiramanchas, pegamos 2 Downy, 2 Downy concentrado. Aqui pegamos 2 Pinho Brilho, pegamos 3 SBP, pegamos 4 detergente, pegamos 2 Salopan, pegamos 2 Semorim, que é esse tiramancha concentrado, pegamos 6 bicarbonato de sódio, pegamos 2 pacotes de papel toalha, 2 pacotes de 1,5 kg de sabão brilhante, pegamos também 1 pacotinho desse de paninho de tirar poeira, 2 pacotes de saco de lixo, 2 esponjas. Ali pegamos também, aqui tem um papel higiênico e uma caixa de leite que eu esqueci de mostrar pra vocês. Aí na higiene pegamos só isso aqui, só 2 pastas de dente, 1 lenço umedecido, 2 escovas pra pentear o cabelo,
dois sabonetes Dove, uma colônia, sono tranquilo e um sabão líquido. Aí essa foi a parte de verdura, produtos de limpeza. Aí eu vou mostrar mais uma coisinha aqui pra vocês. Aí aqui já é lá pra parte do banheiro de fora, né? Que a gente comprou pra deixar lá. Compramos um cestinho de lixo, um sequito, quatro panos de chão. Pegamos um cabide desse daqui de pendurar a toalha. Aí pegamos também uma escova sanitária e um porta-shampoo. Meus amores, tô aqui dando uma organizada nessa casa, gente, dando uma organizada, tá? Tá daquele jeito, só Deus, precisando daquela faxina pesada, sabe? E aí tô por aqui, e aí tinha esquecido de finalizar o vídeo junto com vocês. O valor das compras do mês, gente, né? Reposição, porque eu comprei várias coisas que era pra mim colocar lá no outro banheiro, algumas outras coisas que não tinha nada a ver com compra, né? E acabou que saiu mais caro no final, né? Deu 2 mil, acho, gente, 200 e alguma coisa as compras, né? E achei que deu um valor bem caro, por mais que fosse mais, né? Mas, assim, gente, eu vi, eu observei, igual mostrei pra vocês, muitas coisas, subiu muito o valor, gente, subiu muito de preço mesmo. Não sei o que foi que aconteceu, não sei se eu perdi alguma coisa, mas eu percebi que muita coisa, gente, aumentou o valor, sério mesmo. E aí, ao todo, acho que deu 2.200 e alguma coisinha, eu acho que foi isso que deu, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, gente, deixa bastante like, ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal também, tá bom? E se é novo por aqui, não vai embora se inscrever. Se inscreve, ativa o sininho de notificações pra ser notificado toda vez que eu postar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é esse aí que tá passando na telinha pra vocês, está aqui na descrição do vídeo o link também, tá bom? É só clicar que você já vai direto pra me seguir, tá bom? Super beijo, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!